Guerreiro Chacrinha já dizia lá atrás que nothing can stop me, I'm all the way.
Fala pessoal, boa noite, boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite, boa noite a todos. Quem tá aí? Boa noite, Marli, boa noite, Cristina, boa noite, Lui Lui. Esse é seu nome mesmo, Lui Lui? Boa noite, boa noite. Fala pessoal, boa noite, boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite, boa noite a todos. Deixa eu ir me ajustando por aqui. Boa noite, Edinaldo. Boa noite, Kelly Rocha. Boa noite, Ivone. Boa noite, Gabi. Boa noite, Sandra. Boa noite, Sidney Silva. Grande Sidney Silva. Prazer ter você aqui, meu amigo. Legal? Olha só, pessoal. Hoje, em pleno Dia das Mães, eu decidi apresentar para vocês o que é a Builderall, tá? E segunda, terça, quarta-feira, eu vou falar para vocês como é a Builderall. E na sexta-feira, eu vou falar para vocês por que eu faço a Builderall, tá? Então, sexta-feira vai ser um dia muito importante, porque eu vou falar para vocês o meu porquê eu estar fazendo a Builderall, tá? Muitas pessoas me perguntaram o que é Builderall, né? Eu venho apresentando algumas postagens durante a semana. Muitas pessoas não sabem como atrair para o seu marketing, para o seu negócio, as pessoas corretas. Então, eu decidi fazer no meu perfil, tá? Eu faço isso em algumas páginas que eu tenho. E dessa vez eu decidi fazer no perfil, porque, na verdade, eu estou desafiando um amigo meu que ele falou assim: ah, no seu perfil você não consegue, né? Mas eu falei para ele que o mais simples é você fazer no seu perfil, porque tá ali as pessoas que podem estar no seu negócio ou são pessoas semelhantes ao que você gosta, ao que você faz lá, aqui no seu perfil. Fora isso, eu convido, né, algumas pessoas também que eu encontro pela internet, pelo Facebook, pessoas semelhantes a mim. Por exemplo, pessoas que fazem o curso do Érico Rocha, pessoas que fazem o curso do Bruno Pinheiro, pessoas que fazem o curso do Conrado Adolfo, pessoas que fazem o curso de N players que tem no mercado de marketing digital e no mercado também de multinível, porque eu trabalho no mercado de multinível há muitos anos e também desenvolvo marketing multinível digital, sem precisar ir na casa de ninguém, sem precisar oferecer nada para ninguém, nem nada. O que eu gostaria que vocês pudessem fazer agora é que vocês marcassem seus amigos aqui para que eles possam, ou agora ou depois, ver esse vídeo, porque eles podem procurar vocês, tá? Eu sempre vou respeitar isso. Se vocês tiverem algum amigo, algum convidado, vocês podem ficar tranquilos, tá? Que eu sempre vou respeitar. Se tem algum amigo de vocês que gostaria de saber o que é a Builderall, algum amigo de vocês que gostaria de saber quais as funcionalidades que tem a Builderall, para que a Builderall serve, para que eu vou usar a Builderall, como eu vou usar a Builderall. Então, se vocês puderem marcar aqui,
A Anne está falando assim, ó, eu ainda não uso a plataforma, mas vou estudar sobre. É muito importante, Anne. Por exemplo, olha, Facebook não é seu. O Instagram não é seu. O YouTube também não é seu. Mas um site sim é seu. Entende? E, por exemplo, se você. Como que eu faço? Né? A maioria das minhas ações levam ou para meu site ou para meu blog. Eu vou falar o porquê você precisa ter uma identidade sua na internet, um site e um blog. Quando você indica o seu site para alguém através de uma propaganda paga pelo Facebook, ou pelo YouTube, ou pelo Instagram, dentro do site você coloca o script do Google Analytics e coloca o pixel do Facebook. Somente no site que você tem o controle, porque normalmente as pessoas que elas entram no seu site, elas entram no seu blog, elas entram para pesquisar. Nem sempre uma pessoa entra na loja para comprar. Né? Imagina você está num shopping e aí você está andando ali no shopping e alguma coisa te chama atenção numa loja de roupa. Aí você entra na loja de roupa, pega naquela roupa, vê se tem o seu tamanho, vê a qualidade do tecido, se é aquela que você gosta. Aí sim, você pergunta o preço, depois você pergunta se divide, se tem desconto, alguma coisa assim. E no site, você faz isso. Quando a pessoa entra na loja, se tiver um bom vendedor, o bom vendedor vai falar assim: Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, como é seu nome? Meu nome é Anne. Aí, tudo bem, dona Anne, eu posso lhe ajudar? Aí você fala: Não, eu estou procurando uma roupa aqui, assim, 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 assim. E o vendedor foi desenvolvendo um relacionamento com você, chegou até pegar o seu número de telefone, mas você não comprou. E daí. Dois, ele espera até a sexta-feira e na sexta-feira ele manda um WhatsApp para você, fala: Olha, entrou aqui em promoção essa peça que você deu uma olhada, que você gostou, né? Aí você fala: Poxa, agora eu estou com dinheiro, vou lá e compro. No seu site você faz isso, no seu blog você faz isso, chama-se remarketing. As pessoas que visitaram o seu site, que visitaram o seu blog através de um anúncio que você fez, elas vão receber, a hora que elas abrirem o computador delas no Facebook, uma mensagem daquela propaganda que você tem no Facebook, sua, porque o pixel do Facebook, o algoritmo do Facebook, ele marcou você e ele vai apresentar as suas promoções e suas oportunidades somente através do remarketing que você coloca ou no seu site ou no seu blog. Por isso que é importante você ter um site e você ter um blog, né? Olha que legal. Mas voltando aqui, hoje eu vou apresentar para vocês, quem já conhece, legal. Quem não conhece, como o vídeo vai ficar aqui, algum de vocês marcou algum amigo de vocês, marquem aí alguns amigos de vocês que possivelmente possa gostar de saber como é a Builderall, o que é, como é, e eles vão durante a semana ver esse vídeo e eles vão poder depois perguntar a vocês como eles fazem para usar a Builderall com vocês. E a minha finalidade aqui, como líder, é de apresentar a Builderall e formar outros líderes que também possam alavancar e duplicar essa condição na Builderall. Para você, quem daqui já tem retorno ou tem as duas pessoas que precisa para embaixador? Quem daqui é embaixador na Builderall? Digita eu, se você for embaixador, digita eu não sou e quem não sabe o que é ser embaixador na Builderall, digita aqui também para mim. Eu não sei o que é ser embaixador, eu gostaria de saber o que é ser embaixador na Builderall. Por quê?
Amanhã, às 20 horas, o Eric Salgado vai abrir uma promoção para as pessoas que querem se tornar embaixador na Builderall. São pessoas que têm maior proximidade à empresa. Todas as sextas-feiras nós temos uma live para os embaixadores falando do desenvolvimento na segunda-feira. O Léo falou que ele não sabe o que é embaixador. Então, eu estou falando aqui, Léo. Todas as sextas-feiras nós passamos as informações, o conselho de marketing, o que é ser um embaixador, né? Quais as melhorias que a plataforma está fazendo para que os embaixadores passem para os seus afiliados e para o Builderall Business. Nós temos três categorias na Builderall: os embaixadores, os afiliados, a Builderall Business e somente o site, quem tem o site. São quatro planos que a Builderall tem. E o plano maior da nossa empresa é o embaixador. É você ser embaixador na Builderall. O embaixador é aquela pessoa que faz parte praticamente da empresa, porque ele sabe de todas as informações da empresa, ele sabe de todas as informações no grupo fechado que nós temos na Builderall, ele sabe dos treinamentos que a Builderall faz para os embaixadores, para os afiliados, para o Builderall Business e para também os usuários da plataforma Builderall. E todos os lançamentos, todos os treinamentos e todos os cursos, o embaixador, ele está ali na frente, sabendo em primeira mão o que é as melhorias da plataforma Builderall. E para você ser embaixador na Builderall hoje, né, você precisa que alguém que seja embaixador lhe indique um link para que você seja embaixador também na Builderall, né? Então, assim, ó, para você ser embaixador na Builderall, você vai pagar R$ 300 de mensalidade. Você já tem que ser usuário, não importa se você está ativo ou não está ativo. Somente quem já é embaixador que pode vender esse upgrade. E a Builderall não promove a ferramenta no mercado. Ela promove e entrega na mão dos embaixadores e afiliados, e nós promovemos a plataforma no mercado, né? Cada embaixador que você recrutar vai te gerar 50% de comissão, ou seja, custa R$ 300, na hora você já ganha R$ 150. Se você trouxer dois embaixadores, cada um vai te dar 150, eles vão pagar a plataforma para você, a plataforma já sai de graça para você. Certo? Então, isso é um ganho mensal recorrente. Sexta-feira, eu vou promover uma parceria para 20 pessoas que não são embaixadores ou têm ideia de ser embaixador, para eu, durante um plano de 90 dias, fazer uma mentoria pessoal com essas 20 pessoas e elas desenvolverem a plataforma e terem resultado em 90 dias. Se vocês